Gostando pra te mamascar! Am sua com filho! Que exato, mas não dá essa na tão virou, tá? Embalazamo da avião com o mano, só com a fonte. A mulher tá te mandando sal, agora não mandei! Tu serás num desenho, é uma tinchangua! E a mamãe tem uma babá? Sim, Jerry, entra aí! Então o que é isso? Andrei, mas a mãe tá zamanza, deve mandar me tá zaha. Mas, zamo, Jerry, pumo sangue!